Fala, família MPP! Uma boa tarde a todos e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda a mais uma correção do quiz. Eu sou o professor Marcão e sem lero-lero, sem quiri-quiri, corococó, vamos à correção dessa questão. Se você tá bolado, vem comigo que essa correção com certeza é para você. Então, caneta e papel na mão. Sorrisão no rosto, ó, olho na tela. Correção do quiz, medidas de tendência central, assistente administrativo da UERJ. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos, não vou soltar, ó. Juntos conseguiremos. Juntos somos mais fortes. Resumindo a parada, somos uma família. Somos todos MPP. Legal? No final da correção, agora eu quero falar com você que vai fazer esse concurso. No final da correção, a gente vai trocar uma ideia. Beleza? Não vai embora. No final, a gente vai trocar uma ideia. Então, família, tá aí a questão, né, do quiz. Vamos lá. Vamos detonar essa questãozinha aí. Primeira coisa que a gente vai fazer, a gente vai aplicar a primeira técnica do método MPP. Que é o método dos 50 ou o método das marcações. Apenas com essa técnica você já sabe o que o problema está pedindo. Você já sabe o que o probleminha está pedindo. Então vamos lá. Considerando o seguinte conjunto de dados numéricos, né? Considere o seguinte conjunto de dados numéricos para a estatística. E todo mundo está vendo aí o conjunto de dados. Beleza. Então, a soma da moda com a mediana e a média é igual. Então, tipo de probleminha, né? Tipo de questão muito batida em prova, né? Numa mesma questão, ele pergunta a moda, a média e a mediana. Legal? Então, tá aqui, ó. O que que o probleminha está pedindo para gente? Ó, já está muito claro. Ele quer a soma da moda com a mediana e com a média. Como tem mediana na parada, primeira coisa que a gente tem que fazer, a gente tem que organizar esse conjunto de dados. Em outras palavras, colocar os valores ali em ordem crescente, ou seja, do menor para o maior. Então, como tem mediana na parada, tem que organizar. Então, a primeira coisa que eu vou fazer ali é organizar o conjunto de dados. Então vamos lá, começando aqui a brincadeira. 4, primeiro seria o 4, depois o 5, depois o 6, ó, o 6 aparece aqui, ó, duas vezes, né? Depois do 6, o 8, ele vai aparecer aqui três vezes. Depois do 8, o 12, depois o 13 e depois o 30. Agora que eu organizei a lista, é só meter bala aí na parada, é só, né, calcular. Vamos lá, começando aqui a brincadeira pela medida estatística mais fácil, né, de calcular. Aqui é a mais fácil de ser encontrada, que é a moda. Na verdade, nesse caso aqui, a gente não vai nem calcular, né? Porque quem é a moda? A moda é o elemento mais frequente, né? É aquele elemento que aparece mais vezes no meu conjunto de dados. Então, olhando aí esse conjunto de dados, coloca aí no chat. Eu quero a sua participação. Toca aqui, ó. Qual é o elemento que aparece aí mais vezes? Vamos lá, um minutinho aí para você responder. Olhando aí a lista, o conjunto de dados. Qual é o elemento que aparece mais vezes? Pô, Marcão, é o 8. O 8 ele apareceu aqui três vezes. Então, sem trocar muita ideia, o 8 seria a moda. Beleza. Agora vamos encontrar a mediana. Para encontrar a mediana, eu tenho que seguir alguns passos. Primeiro, organizar o conjunto de dados. Isso aí já foi feito. Segundo, saber se temos uma quantidade par ou uma quantidade ímpar de elementos. Por quê?
né? O que que seria a mediana? Vamos lá. A mediana é o termo central que separa, né? Que separa os 50% maiores dos 50% menores, né? É um elemento que está ali no centro da lista e ele tem essa função de separar, né? Ele vai separar ali o conjunto de dados. Ele vai separar os 50% maiores dos 50% menores. Se tivermos, né, ali uma lista com uma quantidade ímpar de elementos, temos apenas um elemento central. Então, a mediana é o termo central. Então, se for ímpar, a mediana é o termo central. Por exemplo, 5. Ó, só tem um elemento no centro da lista. Ó, ó, esse cara aqui, ó, é a mediana. Ele é o elemento central que separa os 50% maiores dos 50% quê? Menores. Legal? Agora, se for par, temos dois elementos centrais. Temos dois elementos no centro da lista. Então, para achar a mediana, tem que fazer a média dos centrais. Ó. Por exemplo, 4. Ó, quantidade par, 4. Temos dois elementos no centro da lista. Então, a mediana será dada pela média, ó, dos centrais. Ó, 10. Ó, não tem um cara no centro, né? Temos dois. Dois caras no centro da lista. Então, quando é par, a mediana é dada pela média dos centrais. Que é o caso dessa questão aqui, ó. Quantos elementos temos aqui nesse conjunto de dados? Ó? 10, ó. 1. Ó, vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, a mediana será dada pela média dos centrais. Tem dois elementos no centro da lista. Beleza, como é que eu vou encontrar esses dois elementos no centro da lista? Quando a lista for pequena, que geralmente é o que acontece na prova, tá? Você vai usar a técnica da eliminação. Você vai eliminar o primeiro e o último, até sobrarem ali dois caras no centro da lista, tá? Então você vai eliminando o primeiro e o último, até sobrarem ali dois caras no centro da lista. Então, vou aplicar a técnica da eliminação. Ó. Primeiro e último. Eu vou eliminando. Primeiro e último. Até sobrarem o quê? Dois caras no centro da lista. Então, a mediana será dada pela média dos centrais. Então, 8 mais 8, 16. 16 dividido por 2 vai dar 8. Beleza. Mediana já foi para a conta. Agora eu vou calcular a média. Pô, a média já tem que estar no sangue, né? Como é que a gente encontra a média? Média vai ser a soma, né? Dividido o quê? Pela quantidade. Eu vou somar todos esses elementos e vou dividir por quanto? Por 10. Somando aqui esses caras, isso aqui vai dar 100. Então, a média vai ser 100... dividido por quanto? Por 10. Porque temos ali 10 elementos. 100 dividido por 10 vai dar 10. Acabou, né? Um abraço. Como ele quer a soma, aí é só somar os caras ali, né? 8 mais 8 mais 10. 8 mais 8, 16. Mais 10, 26. Linha 2. Detonamos. Qual é o nosso gabarito? Letra C de churrascão da aprovação. Gostaram aí da solução? Gostaram? Beleza? Deixa aí o seu likezinho e deixa aí um comentário como esse vídeo, né? Como essa questão te ajudou. Agora, vamos lá. Não vai embora. Agora eu quero falar com você que vai fazer o concurso de assistente administrativo da UERJ. Tá aqui a oportunidade única para você virar esse jogo, tá? Para você potencializar aí realmente os seus estudos. É o nosso curso específico para assistente administrativo da UERJ. Além de todo o conteúdo, né, você vai levar aí mais 3 bônus, tá? E esse curso ele tá com mega desconto.
ele está com um mega desconto e você não pode ficar de fora, tá? Se nós somássemos tudo que nós oferecemos nesse curso, né, se fosse somado tudo que nós oferecemos, eu até anotei aqui, ó, seu curso sairia hoje por R$ 1.258. Só que você está levando tudo isso por apenas 12 de R$ 21,79 ou R$ 217 à vista. Pô, dá menos de uma pizza aí por mês, né? Então tá muito acessível, né? Tá muito acessível mesmo, tá? O curso. E se você ficou interessado, entre em contato com o Júnior. Ele tá colocando aí o número dele, né? Aí no chat, tá? Entre em contato com ele. É só você clicar aí. Ah, Marcão, quero conversar. Adiciona aí o número dele no WhatsApp. 021, ó, vou colocar aqui também para você, ó, 9702-99443. Aí você manda uma mensagem para ele. Eu quero o Erge, que aí ele já sabe e com certeza ele vai te orientar, ele vai te orientar e vai te ajudar da melhor maneira possível. Ah, Marcão, não vou fazer o Erge, vou fazer Banco do Brasil, vou fazer TJ, vou fazer PM. Cara, manda mensagem, eu quero PM. Eu quero TJ, eu quero Banco do Brasil, que ele vai te indicar o curso correto. Beleza? Agora eu quero te fazer um convite, tá? Falei da oportunidade, agora o convite. Hoje, às 20 horas, vai rolar uma aulinha sobre problemas. É isso aí, tá? Você vai aprender a interpretar e resolver problemas com o método MPP. Gostaram? Tá aí a oportunidade, tá aí o convite. Agora é com você. Beleza? Insista, persista e não desista. Matemática é o quê? Para passar. Valeu, família. Um abraço.